Salve rapaziada, beleza? Cunha 160 trazendo mais um vídeo, rapaziada. E no vídeo de hoje, galera, hoje eu tô bastante feliz. Não sei se vai dar certo, mas hoje já é sexta-feira. Se você não viu, eu deixei minha moto na oficina. Se você não assistiu o vídeo aí, eu vou estar deixando aqui, ó, vai aparecer no card aí. E hoje, mano, o que que acontece? Eu acordei cedo, eu vou dar um pulo ali na loja para comprar um adesivo. Um adesivo refletivo aí pra colar no capacete. E essa loja ela fica lá perto do Lelê Motos, onde que eu deixei, na oficina onde eu deixei a XRE. E eu vou estar dando um pulo lá agora, mano. E se a XRE já tiver pronta, eu nem mandei mensagem, não liguei pra ele nem nada. Vou chegar lá do nada. Se a moto já tiver pronta, eu vou estar deixando a Titanzinha lá pra consertar o banco. O banco tá rasgado. Eu vou deixar a Titan e vou pegar a XRE e já vou trabalhar com ela hoje, beleza? Então acompanha aí, vou estar saindo de casa agora. Chegando lá, vou chegar na surpresa. Se a moto já estiver pronta, já vou pegar e já vou partir pro trampo com ela hoje. Já tô mais de uma semana aí sem andar com a moto e já tô já sentindo saudade. Então acompanha aí, rapaziada. Já vou pedir para você aí, cara, se você chegou agora aí no canal, se não é inscrito ainda, se inscreve aí para me ajudar, para fortalecer, a chegar aos 1.000 inscritos. Compartilha também o vídeo e já deixa aquele like. Tamo junto. Rapaziada, a notícia não é muito boa. Acabei de vir lá do Lelê agora. Acabou que eu fiquei meio desanimado com a notícia. Nem filmei para vocês lá. Também esqueci de comprar o adesivo lá que eu fui comprar, mas a moto tá aí, ó. Tá ligada. Ele fez a regulagem das válvulas para espelhamento, sendo que ele me deu uma notícia, mano, que eu vou ter que trocar a placa de partida que tem ali dentro do motor e eu vou ter que colocar uma bateria nova também, e essa bateria tá ferrada. Aí esse serviço todo aí vai ficar em torno de 600 e poucos reais. Aí eu decidi trazer a moto para casa. Vou deixar ela aí parada um tempo, porque ela não tá funcionando no start lá, só dando tranco devido à bateria. E mesmo se eu colocasse uma bateria nova agora, ia ter que ficar forçando a placa de partida lá e acabar danificando mais ainda. Então eu decidi deixar a moto aí parada, vou ir trabalhando aí. E depois, quando eu levantar esse dinheiro, eu levo a moto de volta lá no Lelê para ele fazer o serviço. Mas a moto tá funcionando aí, não tá morrendo mais depois que esquenta. Ele fez o serviço da regulagem das válvulas e do pastilhamento. Foi um serviço bom. Mas tá aí, rapaziada. Agora. Agora é só aguardar, levantar um dinheiro aí para poder estar consertando. Mas é isso, mano. Mas é isso aí, rapaziada. É assim mesmo, moto tá sempre dando problema. A gente tem que estar sempre levando para consertar. Não foi dessa vez, eu pensei que hoje eu já ia pegar a moto e ia trabalhar. Mas infelizmente. Não vou deixar guardada na garagem, já deixei a Titan lá para consertar o banco. E daqui a pouco eu vou estar indo lá buscar e já vou ir trabalhar. Beleza? Mas é isso aí, mano. Se você tá gostando aí do meu conteúdo aí, peço para você se inscrever no canal, para você deixar o like aí para fortalecer e compartilhar também os meus vídeos aí. Beleza? Tamo junto. Até a próxima. Fui.